bitch tá assim. Do naipe, o tio Drinkin. Chama na back. Tô chama na back. Tô chama na back. Tô chama na back. Cabelo cortadinho. O bigode tá fino. E aí, família, levanta a mão geral aí, sem maldade. E aí, eu tô vendo aqui, ó. Tem uma voz sem a mão levantada. Você veio pra animar, veio pra mostrar o poder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Poder animar, só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Pode pá. Ó só, imita mesmo, cê tá ligado, imita. Eu sou headjack fazendo freestyle. Pro rolê pouca depende de tu. Mesmo eu vim aqui estragar o baile. Tá ligado, mano, eu faço pro cê. Esse free você não me leve a mal. Eu vim aqui pra estragar esse baile. A Taria é quem propaga o caos. Mano, você veio estragar o baile. Mas aqui Guarulhos sempre foi o caldeirão. Sabe por que eu passo debochado? Não estragou o baile, é copo na mão. Aê, entendeu? Essa aqui é a versão. Rima nessa rima bela. Na verdade eu não tô de umbrella. Sabe sua mãe chorando. Vivência é falsa e essa vida aqui me deixa triste. Eu não sei o que é mais falso, sua vivência ou seu copo de uísque. Meu verso aqui é cruel. Tô na potência de Jack Daniels. PH, cê é mais um xenelel. Mano, agora sabe que aqui eu sou freestyleiro. Nessa vida você ainda é menino, então respeita o velho barreiro. Aê! Falso é o MC que tá aqui na minha frente. Aê, faz um bronzeamento artificial e imita o pai. Porque, mano, eu vou te mostrando agora. Cê tá ligado que hoje a casa cai. Cê tá falando de velho barreiro. Eu sou infame e sou incomum. Mano, cê pode ser velho barreiro. Só tenho 18, é Royal 21. Royal 21? E, mano, então já deu um zoom. Porque sabe que gole de bandido, mano, sempre foi Royal Salu. Mas cê sabe que eu chego fazendo. Hoje aqui a Smile. Na verdade não é Royal Salu, eu sou cavaleiro, né? Clash Royale. E aí, isso mesmo, aí, da hora, gostei. Aí, família, primeiro round, certo? Por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Rataria faz muito barulho. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do PH. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Rataria. Aê, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Guarda esse número que eu esqueço, hein? Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do PH. É, o bagulho deu visual, hein? Mas vou contar pra chegar aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, é isso? Visual, né, pai? 1-0. Na verdade, guarda sangue pra final. Regelado. Eu quero ver se guarda esse sangue aí e joga tudo na final. Quem vocês acham que vai ser na final? Vamos ver se a gente sabe fazer os bagulho aqui, peraí. Só quem tá animado, certo? Ouvi ali, ó, passar um gole e falar: caralho, que bagulho bonito pra porra. Faz barulho pro caldeirão aí que nós é bonito. Geral, certo? Assim fala a primeira fase, vai fazer uma enquete. Nós é cachorro vira-lata, nós mijando no hidrante. O que vocês querem ver? Eu sou barato, cê sabe que eu tô explorando. No final da conta, cê sabe desde onde. Por isso eu rimo desde os meus 12 anos. Realmente, mas cê é emocionado. Tudo bem, cê fica apoio. É aqueles que toma dose de 51 e acha que eu tenho 38. Você é o rei gelado. Tá de brincadeira, cê é freguês. Rei gelado, vulgo do sapato. Velho barbado, querendo por 6 a 16. Esse é brilho, assunto não é esse. Cê perde a
levada, mas tenho 5 na balança de Zauer. Truta, cê sabia a sessão? E me é boa e eu tô tranquilão. Tô de 9 e você de 6, pode sacar clock, eu não tô de 8ão. É o Tag Hall, é realmente, mas cê sabe que eu não deixo rastro. Então vem pro caldeirão com o Tag Hall, aqui eu roubo seu e do padrasto. Tá de brincadeira com a minha cara? Tudo bem, minhas ideias revigora. Começou falando que o papo era bebida, esquece o papo que era, o papo é agora. Pode pagar, hoje eu te bato, cê pega assim, eu tô engenho. Tá se achando foda, cê que não é filho de pai, cê é órfão, o N, filho do dinheiro. Fruta, essa é a questão, rima é boa, cê segura o meu som. Cê sabe que na rima cê é vacilão, mas calma, tudo porque eu tô tranquilo. Eu podia ser órfão, realmente, mas cê sabe que cê se fudeu. Se eu fosse órfão, não tem problema, porque a família da rua me acolheu. Cê não entendeu o que da vida, cê sabe que agora fumo sativa. Mas esse não é o caso, pois eu tive amor afetivo. Aê, família! Marcha para o ímpar entre os bocó, ou os monstros. Aí, do presinho começa, certo? A mesma fita. Duas rimas, três vezes. Parabéns, Dopré, Nataria, bravos, bravos.